Deixa eu colocar aqui. E chora. 26 anos eu vou chorar. Quem chora? Quem chora? Tudo bom, Yasmin? Neste não, que é isso? História. Eu acho que eu vou ter que tirar esse trem dessa mulher falando. História. Extras. Anticonceitual. Trancar. Galeria. Extras. Ops. Controles. Acho que eu vou tirar essa legenda. Não sei se vai ficar Legenda. legal. Legendas. Desligado. Habilita legendas para os diálogos dublados. Ah, não, Diálogo pode. da história. Diálogo da história. Tamanho. Médio. Ajusta o tamanho das legendas. Legendas. Eu não tô gostando dessa mulher Interface. falando mais, não. Controles. Opções. Ah. História. E é insano como é que você tá? Vamos ver, Novo vamos. jogo. Deixa eu ver como é que vai ficar. Moderado. Uma experiência equilibrada. Os recursos são limitados. Botão X. Selecionar. Botão Tô com círculo. raiva dessa Voltar. mulher falando. Moderado. Iniciar. Morte permanente. Desligado. Amor. Iniciar. Essa mulher vai calar a Você boca daqui a escolheu. pouco. Moderado. Você É escolheu. possível mudar o nível de desafio a qualquer momento em opções. Que mulher dos Dificuldade. infernos. Iniciar. Cala Botão a boca, X. velho. Selecionar. Botão. Tá, vamos lá. E aí, insano? The Last of Us Parte 2. E aí, Felipe, Vini? Vamos ver, né, galera? 80 GB pra colocar esse jogo pra rodar, ué. 80 GB. Fiquei um ano esperando. 80 GB é maior que GTA, ó. Tá louco. Tá louco. É que. O que tá aparecendo pra vocês? Tá aparecendo o que pra vocês aí? É, no título da live. Deixa eu dar um SH no insano aqui. Quem não segue o insano. Siga o insano. Senti falta das lives. Calor pra caçamba, velho. Uma hora pra. Mais de uma hora pra. Pra me poder jogar esse jogo. Vocês acham que eu vou chorar nesse jogo? Vocês acham? Vocês acham? Não sei o que aconteceu. Aí sim, isso é uma dublagem. Melhor que aquela mulher enchendo o saco. Era para eu levar ela para os vagalumes e ir embora. Você atravessa meio país com o cachorro. Olha o Joel Santana, velho. Ela precisa baixar o sentido. E é isso aí, tudo bom? Com certeza, esse jogo é grande? É, muito. Acho que eu quero conversar com Preocupa não, você. na emenda, faz live de 24 horas. Assistir. Ah, vai também. Prefiro dormir. Então, eu só queria ajudar ela. Aí a gente chegou. Achamos os vagalumes. Graças a ela, eles iam mesmo produzir uma cura.
Aumenta o som do jogo. Eu vou olhar nas opções. Deixa eu só passar essa cena aqui. O que você fez? Matei todo mundo. Texudo? Como é que tá assim? Tudo tranquilo? A voz do Google. Aí sim. Isso não contém nada. Falei para ela que só fizemos exames. Eu falei que a imunidade dela não servia. E ela acreditou? Quem sabe? Quem der esporte, tio, dá um tapinha. Melhor a gente voltar. Nem tem esse jogo, vou contar. Eu vou contar. Joel Santana tá só o pó, hein? Também, putz, grilo. Tá só a carcaça. Uau. Uau! Ah não, vou começar andando de cavalo! Ah não! Se eu quisesse jogar jogo de cavalo, eu tinha comprado o Red Dead Redemption. Pra onde que esse foi? Você anda mais rápido não, velho? Bora! Ah, só. Tem um zoom aqui, ó. Ah, deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó, no extras. Carregar jogo. Salvar jogo. E agora onde que é, hein? Extra. Opções. Deixa eu ver se dá para aumentar aqui. Controle. Visualize o esquema de controle selecionado. Cala a boca, mulher. Fica interface. Padrão. Aonde que é, hein? Deixa eu ver se tem som aqui, áudio. Ah, mas. Cenas. Sons de conversão de texto em só se for aqui, ó. 70, 80. Só se for aqui, ó. Botões conversão de texto em fala 80. Mudar. Botão triângulo. Restaurar padrões. Cala botão a boca, velho. Doida. Conversão de áudio. Opções. Aí vocês me falam se o som ficou melhor. Aquele é massa. Eu tenho um. Ah, eu também tenho, só não tenho. Pressionado. Aí. Botão L1 para galopar. Vou galopar pro caramba. Eu vou ter que tirar essa mulher do coisa, velho. Como é que eu tiro esse trem? Será? Áudio. Visual interface. Retículos. Padrão. Ajusta o estilo do interface. Eu tô cansado de ouvir essa mulher já. Idioma, texto. Trancada. Muda o idioma do texto na tela. Também altera o idioma da conversão de texto em fala. Legenda. Fala. Traduções no jogo. Ligado. Aí. Idioma. Que? Traduções no jogo. Ligado. Habilita. Botão triângulo. Traduções. Ligado. Automático. Fala. Ah, mano, como é que eu mando essa mulher calar a boca? Áudio.
Visuais intercontroles. Ops, ah, sair. Deixa eu falar. Não tira não. Eu já tentei, acho que fala. Eu acho que é no início lá. Ó, catá, catá, catá. Ó. Ah, velho, vai ficar me contando o jogo, pô. Apareceu o X lá, botar um X. Deve ter um jeito de tirar isso, não é possível. Botão X. Botão triângulo. L1. Já não gostei dessa voz chata. Parece um robô falando, né? Botão X. Hã? Pilota ou não pilota bem um cavalo? Aí, boa. Acho que é pra deficiente visual. Pode pá. Essa mulher é chata mesmo. O robô chato dos infernos. Aí, saiu do Pocotó. Deixa essa merda pra lá. Vamos jogar igual ontem, gente. Quero cavalo, não. Isso. Relaxa, deixa comigo. Vai na frente. Certeza? Uhum. Claro. Até parece eles jogando. Coisa mais doida, né? Ih, o som tá baixo. Tá baixo pra vocês? O som não tá dando pra ouvir. Tá baixo? Acho que o som do jogo é baixo assim mesmo. Fala dos personagens, tá bem baixo. É, eu acho que é o jogo mesmo que tá baixo. Realmente, porque tá no máximo, tá no 100 lá. Maluco a L aí, ó. Mó mulherão, hein? Mó mulherão. Tá brava com o tio ainda, Joel? Ainda bem que tem as legendas, pelo menos vocês entendem pela legenda. Ah, ela tá ouvindo música. Você quase me mata do coração. Só queria te ver. Pessoal dele. Sabe, falando de como você é impressionante e como tá sendo prestativo. Que bom. Eu tô meio saindo de um dia desses. Meu Deus, esqueceu a piada. Motoca, é, passa 200. Eu chamo isso aqui de violão.
Ai, a música, mano. Use controle esquerdo para escolher um acorde, deslizar verticalmente no touchpad, deslize Que? para dedilhar. Tá, nunca mexi num violão na minha vida, né? Sinistro isso. Toca Raul, toca Mamonas Assassinas. Só isso, Joel? Porra. É seu. Isso é seu. Nem sei como tocar isso aí. Cara, que top. Tá bem diferente, né? Tão bem distantes um do outro. Beleza, João, beleza. Por que é ruim jogar o relógio fora? Porque é perda de tempo. Fantástico. Vou lembrar dessa, viu? Vou lembrar dessa. Por que é ruim jogar um relógio fora? Porque é perda de tempo. Fantástico, né? The Last of Us parte 2. Ah, não, essa mulher voltou a falar, velho. Vou chorar. Quatro anos depois. Ah, não, velho, essa mulher tem que calar a boca, velho. Não dá. Chora não, bebê. Disseram que o bicho pegou depois que eu saí. Ah, é? Eu. Já volto. Ela me beijou. Eu não sabia Uau! dessas coisas. Mas já? Não significou nada pra mim. Nada? Eu tava falando da briga com o Seth. Espera.
Ih! Sujou. Ah, foi mal. A gente terminou faz uma semana e você tá em cima dela. Ih! Não. Moche prudo. Ó, oh, brincadeira. Não tem como. Moche frudo, hein? Ah, não? É, também gosta de um japonês feio desse, tá doido? Ó. Oh. Não tem como tirar, eu tenho. Ah, você tem ele, Vini? É, olha só, velho, olha só. Mó televisão, ó. Mó, ó, PlayStation 3, você tá louco. Quantas horas? 6h38. Mó PlayStation, você tá louco. Tá, vamos lá, o que, que tem que ver? Como é que tá o brilho aí? Dá pra ver o jogo? Tá de boas? Tá legal? Caraca, sacou o revólver. Tomar um banho antes, não, tá fedendo. Tá, vambora. Ah, ser. Ué, pra onde eu vou? Ah, tá. O Joe tá de pé? Mas o jogo não tá mais. Ah, entendi. Vai colocar a botina. Cala a boca. Eu já tava levantando. Não, aí tá bom. Nossa, mano. Que frio que deve fazer num lugar desse. A cidade toda tá falando de você. É mesmo? Por quê? Deixa eu ver se eu lembro de tudo. Você beijou a Dina. Ela me beijou. Que fez o Seth te chamar. Que doideira. Muito ele. Sapatona, é. Entendi. Aí você ficou com raiva do Joe? Essa parte eu não entendi. Cara, foi uma noite estranha. Parece incrível. E aí, Jesse? Fica com a cara. Eu zerei em 2 dias. Você tá louco que eu vou jogar esse jogo durante mais que 4 horas. Ou até mesmo 3, dependendo da minha paciência. Mas, então, a gente tá de boa, né? Ah, sei lá, velho. Tá, claro. A Dina e eu terminamos. Ah, a Dina. Ah, sim, namorava sim. Com a Dina, entendi. Ellie. Cara, mó top, né? Ó, que lugar bonito. Ó, doguinho. Epa, dá uma boca. Tem alguma coisa pra me falar? O cara tocando a violinha. Top, hein? Quem falou comigo? Não, falou comigo não. Tipsy Bison. Tá doido? Esse jogo é enorme, velho. Fica jogando ele direto. Tem um DBD pra jogar também. Isso. Certo. Velho do caralho. Olha, ontem à noite eu tinha bebido demais. Sei. Eu tô tentando me desculpar.
Maria me disse que você é de novo sair. Fiz um sanduíche. Tá. São de cá. Obrigada, Sam. Se cuida, tá? Nem doeu, né? Quem sou eu? Preconceituíches. Preconceituíches. Fantástico. São todos seus. Certeza? Tá de boa. Te levo até a porta. Mano, que louco. Preconceituíches. Fazer um bagulho aqui. Ellen, conhece as trilhas do rancho? Não muito. A Gina cansou de passar por lá. Eu vou mandar as duas. Ellen, a gente pode conversar? Ah, manda ver, né, filho? Então eu tenho nada a fazer. Olha, não sei o que tá rolando pra você, meu John. Maria, eu quero gostar muito de você. Eu sei que ele não ia querer, mas já está bem. Então desculpa. Fica bem. Melhor. Aí, Dino. Tarefa. Só um minutinho. Faz o favor de levar sua namoradinha mais tarde. Namoradinha? Mó beijão. Você deixa pra mim umas vezes. Ai, que porra é essa? Eu nem tô brincando. Vocês aqui pediram. É melhor correr, seus merdinhos. Puta merda. Botão R2. Ah não, velho, cala a boca, filho. Eu não aguento essa mulher falando. Quando o objetivo estiver com a mira travada no alvo, atire diretamente nele com botão R2. Atire com botão R2. Ah, nem, mano, não aguento essa mulher falando, não. Crianças, 2, botão R2, arremesso rápido. Eu sei onde você mora, Alex. Botão R2. Arremesso rápido. Ó, arremesso rápido. Controle esquerdo para frente. Mais. Botão X. Subir. Ai, seus pais gostam de você. Mais. Toma! Subir. Nem seus pais gostam de você, pesado. Ó! Oh! Botão R2. Arremesso rápido. Toma! Acho que consegue me pegar. Crianças. Sim. Nossa, que chatice dele. Tem neve no seu cabelo. Crianças. Merda, sujou minha camisa. Ellen e Dina. 10. Chupa.
Comprei hoje, Léo. Comprei ele hoje. Bem-vindo. Peguei ele hoje porque tá na promoção, né? Tava caro pra caramba. Bem-vindo aí. Vambora, né? Agora vamos pra guerra. Ei, o Jesse quer que a gente faça as trilhas do riacho. Ele vai render o Joe e o Tom. Não? Tá legal ali com esse cara, né, gente? Você vai gostar da rua. Já jogou ele? Tem que andar de cavalo, né, velho? Ô, negação, tem que andar de cavalo. E aí? Pocotó, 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 pocotó. Minha eguinha, pocotó. Rifle? Riflezinho? Calma, garota. É isso. Sabem o que fazer. Façam suas rotas, marquem os registros, matem os infectados. Se toparem com alguma coisa que não dão conta, voltem. Fiquem ligados. Fiquem ligados. Podem ir. Let's go. Como é que essa mulher chama? Esqueci o nome dela. Esqueci como é que ela chama. Sai, mosquito. Abby. Abby Camargo. Abby. Abby, né? Abby. Abby. Maluco, hein? Olha os bração da mulher, velho. Você tá louco. Ai, ai. Caraca, o tamanho da mão. Frio. Onde você tá? Pega suas costas. Vou te mostrar uma coisa. O quê? Só confia. Ai, que paciência, né? Tem que ter uma paciência. Bom, pelo menos eu acho que nós não tem que andar de cavalinho, né? Sei lá, me dá um enjoo andar de cavalo. Você não quer mesmo fazer isso de dia? Você tem que ver o Instagram dela.
Que isso? Os caras ficam de oito anos. E você não quer mesmo? Só me conta. Nada, esse cara eu não faço ideia, não. Só lembro das mulheres. Bom, pelo menos essa aqui é meia mulher, né? Parece, sei lá. Desculpa, nada. Né? Sim. Meio homem, meio mulher, tipo. Né? Controle esquerdo para frente. Cala a boca, lobo! Botão X. Saltar obstáculos. Posso correr? Você corre? Aí. Ó. O nome dele eu não faço ideia. Controle esquerdo para frente. Mais. Botão X. Ah não, velho, eu tô simplesmente incomodado com esse robô falando. Você fez tudo isso no escuro? Sim. Será que tem algum segredozinho aqui ou não? Ah, não. Se a gente continuar assim. Owen. Ah, o Owen. Entendi, Owen. Parece que meu PS4 vai sair voando. De tão. Oi. Que? Eu esqueci. Ih, mano. Mais. Ah, não, mano. Tá ruim, velho. Tá ruim que esse robô fala, me ensinando a jogar. É alto demais. Vem. Opa! Aí. Olha pra mim. Abby, para de olhar pra baixo. Ok, vamos lá. É, não seria ruim não meter o pé na bunda dele também. É bom que depois que ensina o robô não fala mais nada, né? Owen. Interessante, Owen. Putz, ele acha. Vamos contar tudo pra ele, né? Sério mesmo? Tá, e o que você quer fazer? Aí, o que tem em você? Você quer meus parabéns? A gente convence eles, né? Eu sabia que não dava pra fazer você. Abby, eu quero o mesmo que você. Mas não é o mesmo. Ela tá desesperada também, caçando o Joel. Ah.
Ah, e agora, hein? E agora? Ela vai ir lá sozinha? É isso mesmo? Ela vai lá sozinha? Eu não dou a mínima. Uou. Ou ela vai tá querendo voltar por outro lugar? Tá, pelo jeito eu tenho que voltar mesmo. Mano, pra onde eu vou, hein? Tem que correr? Será? Mantenha pressionado. Botão Ah. L mais botão X para saltar em velocidade. Calma, robô. Deixa eu aprender a jogar. Mano, ela vai lá no posto mesmo, assim, na boa. Mantenha pressionado. Botão círculo para deitar-se. Para deitar-se. Para deitar-se. O que tem, velho? Ih, maluco. Ah, com certeza tá vivo. Pode ir pá. Ai, meu Deus, agora o bicho vai pegar. Ah, instalador, será? Eu nem sei como é que chama os inimigos nesse jogo, se é a mesma coisa. Eu acho que ela não enfia nesse buraco. Ué, pra onde eu vou? Ah, onde eu vou? Subir, será? Ah, é aqui mesmo. Ô, louco, o cara tá com. Tá. Ah, eu tenho que segurar, pode crer. Entendi. Nossa, mas o cara congelou ali, indo pro bagulho. Epa! Pressione Ai! botão quadrado repetidas vezes Opa! para se desvencilhar de um agarramento. Que isso? Ai, meu Deus! Ela tem outro ataque sem ser com arma? Botão quadrado, corpo a corpo. Ah, pode pá. Aê, pô! Pelo menos pra isso seus braços servem, né? Ih, mano, e agora, hein? Esquiva, legal, hein? Pior que não vai dar pra me enfrentar isso tudo não, né? Dependendo se vir mais gente aqui, eu tô lascado. Eita, porra, tem muito bicho. Oi, eu desviei, hein? Controle esquerdo para a frente. Mais. Botão X. Saltar. Botão para cima. Equipar kit médico. Botão Peraí, kit deixa eu ver. médico. 1. R2. Mantenha pressionado para curar. Ah não, velho, esse robô tá ridículo, mano. Na moral. Deslize. Deslizar para cima no touchpad. Para ler o seu estado, você está de pé. Saúde. 100. Atua com a conversão de texto em fala. Clique com botão R3.
para ligar, desligar a lanterna. Tá, pronto. Cala aí a boca dela mais rápido. Mantenha pressionado. Botão círculo. Para deitar-se. Também, velho. Para de falar, robô. Deus me livre. Tá, e aí? Não tem nada. Opa, tem bala aqui. Botão R2. Recarregar. Ah, eu nem gastei bala, então. Botão R2. Aonde eu vou? Ué, pra onde eu vou? Ah, só. Botão L2. Mirar. Botão R2. Atirar. Ok. Botão círculo. Levantar. Opa, chama uma casa aqui, vai que tem itens, né? Vida, ok, kit médico. É sempre bom esse jogo, se você vasculhar, você acha muita coisa. Que é isso, um PS4? Ah não, é um DVD. Vai que, né? Tem algum segredo? Bala. Opa, achei um file aqui. Ah, ler. Meu nome é Seth. Eu sou de São Francisco e estou tentando chegar em Jackson com os meus dois filhos. Perdemos o carro, a bússola e as armas. Fomos atacados fora de Reno. Mataram a minha esposa e o meu filho mais velho. Estou tentando seguir os mapas, mas a neve impossibilita continuar na estrada por muito tempo. Eu queria esperar as tempestades passarem, mas os meninos estão famintos. Não vejo nem esquilo nenhum já faz uma semana. Não posso ficar sentado vendo eles morrerem de fome. Vamos sair na direção oeste-noroeste. Houve algo parecendo tiros vindo de lá, do outro lado do desfiladeiro. Com sorte, vamos encontrar alguém. Com sorte, vai ser alguém gente boa. Por favor, se alguém ler isto, vem encontrar a gente. Acho que hoje é quarta. Deus te abençoe. É, pelo menos esse robô serve pra alguma coisa útil, que eu não preciso ler isso. Ele lê por mim. Tá, vamos lá. Alvine. Miau. Beleza. Tem que estar aqui perto. Pera. Mano, que carga d'água essa menina. A menina simplesmente tá invadindo o negócio sozinho, né? Ainda bem que eu não... Controle esquerdo para frente. Mais. Botão X. Exprimir-se. Mano. Será que tem furtivo? Tem pressionado. Botão R1. Para escutar. Fique agachado para aproximar-se sorrateiramente dos inimigos e pressione. Botão triângulo. Para imobilizá-los. Mano, eu tô tão... Eu tô tão revoltado com esse negócio. Tem que ser forte mesmo pra fazer um trem desse, não tem? Tá doido? Imagina, uma mordidinha você se ferra todo. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Creio que eu não vou ter tantos problemas por estar no nível normal do jogo em si, né? Mas quando eu for jogar no nível mais difícil, com certeza eu vou sofrer mais.
Banheiro costuma ter umas vidinhas, não tem nada não. É limpar a área já. Vamos ver o que temos aqui. Nada, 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 nada. Nada, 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 nada. Opa, munição. Very good. Tá, agora tem que saber por onde que eu vou passar aqui. Aqui foi de onde eu vim. Pra onde eu vou então? Por onde eu vou? Ah, tem uma escada descendo aqui. Ah, vou. Vou. Quando eu souber. Eu tenho. Ah, é aquela coisa. Patinar, posso até tentar, mas imagina. Abate furtivo. É que o problema de The Last of Us, Tomb Raider, esses jogos assim que você tem que ficar fazendo vários detalhezinhos, sabe? É que é muito cansativo. Ah, eu vi um ali. Ou eu tô louco? Ah, ele tá aqui, ó. Mas, né? Depende da minha paciência. Tá, vamos voltar aqui rapidinho. É assim que se faz. Gastei um tiro até agora, né? Vamos ver se tem mais alguma coisa pra cá, algum kit médico. Sei lá, um arquivozinho que fale alguma coisa. Que eu não sei, né, se tem file, como é a primeira vez. Se tiver, se vocês lembrarem se tem arquivo em algum lugar, vocês podem falar. Isso não tem importância, não. Arquivo, algum file especial. Tijolo, zero. Tijolo. Kit médico, um. Só posso pegar um só? Pistola do exército. Munição de pistola, 6. Carregado, 10. De reserva. Que legal. De reserva. Fala até quantas. Ah, eu sei o que que vai rolar nessa zica aqui, hein? Acho que eu tô lembrando o que que vai rolar nessa treta aqui. Pode ir pra. Nossa, eu vou lembrar. Eu tô lem... Eita! Ai, nas minhas costas! Pistola do exército. Munição de pistola. 6. Carregado. Ai! 10. De reserva. Ai! Ai, não, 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 não,
Ai, ai. Ok, tem dois caminhos. Por cima ela pula? Cara, eu tô muito lembrado disso aqui, hein? Lá vamos nós. Sente falta de ficar com ele? Com Jesse? Não. Vocês ficaram tanto tempo juntos. Olha, o Jesse é legal. Eu adoro os pais dele. Sempre vou ser família. Mas a gente só tava na frente. Ah, é porque a gente nunca conversou sobre essas coisas. Sei lá. Não me sentia. Você nunca falou muito da Cat comigo. Ah, porque... não tem muito do que falar. Uau! Eu tinha a impressão de que você não gostava dela. Eu não vou dar bola pra ela, pro bem ou pro mal. Tá legal. Acho que não tem mais, verdade. Eu aprendi a gostar dessa sua tatuagem. E eu acho que ela não te merecia. Interessante. Então, beleza. Botão X. Começou. O robô começou a resmungar de novo. Vamos ver, né, se tem alguma coisa aqui interessante que eu não sei como é que funciona com a L. Munição de rifle, ok. Cara, ele era lindo. Pode crer.
Uau! Lugar secreto? Ô, louco, eu não conseguiria fazer um trem desse nem ferrando. Ainda não posso ver os itens, não. Oito de dezembro, Dina Eugene. Tudo certo. D. 27 de dezembro, Dina Eugene. Encontramos um cavalo selvagem preso no gelo. Soltamos o bicho. Vamos levá-lo de volta para o acampamento. Não vamos ao próximo ponto de patrulha. D. 24 de janeiro, Dina Eugene. Tudo certo. D. 8 de fevereiro, Jesse Astrid. Um instalador no porão de Mountain View, 2358. Eliminado. A. 29 de fevereiro, Greg Bonnie. Bode morto perto do asilo Dias de Sol. Encontramos três corredores lá dentro. Eliminamos todos. B. 17 de março, Dina Eugene. Um corredor na via principal. Eliminado. D. 30 de março, Greg Bonnie. Tudo certo. A neve tá pesada. Vamos acampar aqui hoje à noite. B. 19 de abril, Jesse William. Tudo certo. W. 10 de maio, Dina Eugene. Matamos três corredores perto dos conjuntos residenciais. O resto tava limpo. D. 19 de junho, Dina Eugene. Encontramos um cervo morto em frente à torre. Tinha várias marcas de mordida, mas não estava infectado. D. 21 de julho, Dina Eugene. Tudo certo. Caiu um poró. O rio transbordou mais à frente. Vamos acampar aqui hoje à noite e voltar por onde viemos de manhã. D. 27 de agosto, Dina Eugene. Tudo certo. D. 4 de setembro, Jesse Dina. Vimos pegadas, que seguimos até um acampamento pequeno. Dois adultos e uma criança precisando de cuidados médicos. Não vamos ao próximo ponto de patrulha para levá-los direto para a cidade. D. 19 de outubro, Tom e Joel. Tudo certo. T. 30 de novembro, Greg e Bonnie. Tudo certo. B. 28 de dezembro, Tom e Joel. Dois instaladores perto do posto de gasolina. Eliminados. No mais, será que esse tudo T, certo. Esse... T. 16 Esse de janeiro, T significa Greg quem Bonnie. Quem assinou na frente é e, o Tommy, aí B, fevereiro, Bonnie. Willy. Tudo certo. O Willy que assinou. W. Botão círculo, voltar. Botão círculo, voltar. Tá. Botão quadrado, ler. 8 de dezembro, Dina Eugene. Tudo certo. D. 27 de dezembro, Dina Eugene. Encontramos um cavalo selvagem preso no gelo. Soltamos o bicho. Vamos levá-lo de volta para o acampamento. Não vamos ao próximo ponto de patrulha. D. 24 de janeiro, Dina Eugene. Não, deixa pra lá. Precisa ler de novo, não. Controle direito. Mover a câmera. Minha cidade. É a da Torre Zona e tal? Isso. O próximo posto de vigia fica lá. Botão círculo. Voltar. Vamos voltar para os cavalos. Ai, que calor. Está limpa.
ótimo. Tá bom, então mais você. Botão X. Claro. Botão X. Deve ser melhor morrer igual ao Odin. De derrame? Não. Morrer de velho. Viver bastante. Você nem pensar, você se arrisca demais. Mas quem fala? Você deve acabar correndo de pandemia, porque já tem gelona na terra. Hoje eu tô usando botas. Triângulo, desmontar. Ok, vamos ver as casas. Conta aí o que você sabe desse lugar. É só mais um mal. Os infectados quase nunca chegam na frente. A gente costuma ter ainda um pouco. O que você acabou de ver? Minha internet tá ruim. Vixe. Internet é uma coisa complicada. O suprimento permite apertar. Pressione. Melhorias. Velocidade de movimento. Ah, pode pá. Parece legal. E aí ela pegou no meu braço. Eu sou. Quero. Talvez você tenha que ver quantos gigas que você tem de testar. Olhando aí. Olha no próprio Google aí, teste de velocidade de internet. Então, são dois comandos que se rebelam e saem para combater bandidos. Acho que é nesse que eles lutam contra espiões russos, alguma coisa assim. Tá mais interessante do que imaginei. Então, o mais novo, o Viper, ele é ninja. E ele manda bem pra cacete. E quantos anos ele tem no primeiro filme? 10. Quantos filmes eles fizeram? Acho que foram 4. O Joe chegou a ver o último no cinema. Não é doido? Será que tem mais coisa pra cá? Você acha que ainda tem alguém fazendo o Joe? Acho que não. Deve ter. Como você sabe? Por que tá com uma ideia assim de novo? Ah, estranho. Não era pra estar assim, não. Bom, eu escrevo música. Sei lá, pelo menos, né? Não era pra tá. Por que não tocou pra mim? Eu sei lá. Ah, pai, me mostra uma coisa. Meu Deus. Pensar no seu caso. É, ela quer que canta pra ela também? Catar suprimento, né? Fazer o teste. Querido Papai Noel, eu me comportei bastante este ano. Posso ganhar uma cachorrona daquelas grandes? Eu quero uma para proteger o papai quando ele sai para caçar comida. Ela pode ajudar a cuidar da nossa casa contra os monstros e também pode ficar comigo quando o papai se trancar no quarto. Papai se trancar no quarto? Como assim? Não entendi o pai, né? Nada? Ok. Quando o papai se tranca no quarto, sinistro, né?
Opa, tem uma pirulinha aqui. Pirulinha. Ó. É, eu acho que agora nós podemos ir embora, né? Porque eu acho que não tem mais nada, não. Ou tem mais casas por aqui que eu possa adentrar? Acho que não. Bom, mais pra frente a gente dá uma conferida. Vambora. Mais pra frente deve ter mais casinhos aqui. É interessante, né? Tá frio, mas o solzão ali. Onde a gente vai? Ih, rastros de sangue. Caraca, comeram um viado ali. Um alce. Alce. Botão para a esquerda. Equipar rifle de ferrolho. Pistola semiautomática. Munição de pistola. 6. Carregado. 6. De reserva. Arma de duas mãos. Pressione. Botão R1. Para trocar de arma rapidamente. É, como a gente vai entrar? Ah, não, tem um caminho aqui. Vamos ver como é que é o furtivo dela. Tem mais? Será? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Trancada. Portas trancadas costumam abrir pelo outro lado. Mas o uai. Ah, sim. Agora faz mais sentido. Desculpa. Ai, fez barulho, né? Botão R2. Arremesso rápido. Botão quadrado. Finalizar. Ah, interessante, hein? Finalize inimigos atordoados, causando bastante dano. Dano direto. Valeu. A entrada estava barrada onde a gente entrou. Como é que esse corredor entrou? É, boa pergunta. Se você não sabe, nem eu. Eita porra! Bom, pelo menos eles trabalham bem, né? Tem mais? Bom, parece que tá limpo, por enquanto.
Pistola semiautomática. Munição de pistola. 6. Carregado. 8. De reserva. Tem um aqui. 2. Deixa eu ver se eu consigo pegar esse do cantinho primeiro. Merda, por que você não foi lá fazer o seu trabalho? Pistola semiautomática. Munição de pistola. 6. Carregado. 8. De reserva. Oh, hein? Corói. Mó violência, você viu? Kit médico. Tijolo, rifle de pistola semiautomática. Munição de pistola. 6. Carregado. Não foi bem desse jeito que eu planejei, não. Mas ainda tem mais um. Continua dando a volta. Deve ter um jeito de entrar. Fabricação. Kit médico. Componentes faltantes. Você não... Melhorias. Kits médicos mais... Saúde aumenta. Velocidade... Velocidade de move colecionáveis. Artefatos. Você... Melhoria. Fabricação. Kit médico. Componentes faltantes. Sobrevivendo. Fabricação. Tá, ainda não posso fabricar nada, não. Opa, o que rolou aqui? Tá, vamos lá. Bora. Eita porra! Ellie, tá de boa? Porra! Quero que você morra de velhice, não infectada. Eu não quero ter que te dar uns tiros na cara. Fechou. Fabricação, kit médico. Eu não consigo fazer vida. Fabricação, kit médico. Pílulas. Sobrevivência, kits médicos mais velocidade de movimento. Fabricação, kit melhorias. Colecionar, melhoria. Kits médicos mais rápido. Saúde, velocidade. Persistir. Não tem mais nada, não? Clique ponto. Botão R3.
para ligar, desligar a lanterna. Senhora, que Deus me perdoe pelo que eu fiz. Eu não queria machucar ninguém. Eu não queria levar nada da sua loja, não, só remédio. O seu marido me atacou. O que é que eu ia fazer? A minha irmã menor não tá mais sentindo os pés. Eu precisava da insulina. Tá todo mundo fazendo estoque, ninguém quer vender. O que é que eu ia fazer? Espero que ele sobreviva. Me desculpa. Nossa. Achei umas peças boas. Tá, e aí? Tá, deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Vou dar pra lá. Receita desbloqueada. Kit fabricação. Aê. Kit médico. Fabricável. A receita exige álcool e prato. Você tem um. Kit médico. Pressione botão do touchpad para visualizar. Botão para cima. Equipar. Que coisa mais sinistra, né? Entendi. E agora o bicho vai começar a pegar. Ah, mas. Clique bom, botão R3 para ligar, desligar a luz. Fica ligado aos infectados mais velhos. Você encontrará os componentes. Sei lá. Parece que estamos sim. Você precisará de componentes completos. Pô, me estresse sobre a fala deles. Tá. Tem que ter outro caminho, né? Pera. Nossa, ia ser tantinho. Julho de 2013. Imagem de um cão. Abril de 2013. Imagem de uma moça. Empregado do mês do mercado verdinho. Julho de 2013. Imagem de um rapaz. E cadê os outros? Que doido, velho. Ah, eu não sei a senha do copo. Zero. 0 1 0 2 0 0 10. Perda de tempo. 0 0. Perda de tempo, que eu não sei o código. Mas deve ter alguma coisa a ver com esse esquadro aqui, né? Junho de 2013. Abril de 2013. Imagem de uma moça. Tá, janeiro, fevereiro, março, janeiro, fevereiro, março, abril. Quer dizer que seria dia 4, né?
Dia 4, pode ser assim? Dia 4. Julho de 2013. Imagem de um cão. Eu vou ter que anotar isso. Minha memória é botão triste. Círculo. Voltar. Tá, vamos lá. Julho. Julho é 7. Julho é 7. Janeiro, fevereiro, março, abril, 4. E vamos ver. Junho de 2013. Junho. Imagem de um rapaz. 6 do. Botão círculo. Tá. 6. Abril de 2013. Janeiro, imagem, fevereiro, março, abril. 4. Julho de 2013. Julho, 7. Julho de 2013. A imagem do cão aqui. Junho de 2013. Junho. Abril de 2013. Abril. Julho de 2013. Imagem de um. Ah, mas tem dois julhos. Empregado do mês do. Abril de 2000. Não, mas se bem só pode ser três senhas, né? Calor. Zero, tá, zero. E agora? Errado. 0, 6, 0, 4, 0, 6, 0, 4, 0, 6, 0, 7. E aí? 0, 0, 0, 0, 4, 0, 0, 7, 0, 0, 6. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 6. 0, 7, 0, 0, 4. Perda de tempo. 0, 0. E aí? Botão X. Inserir. 99, 0, 0, 0, 0, 4. E se for o contrário? Não. Não sei, velho. 0, 0, 6, 0, 7. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 7, 0, 0, 0, 6, 0, 0, 0, 4. É, e aí? 0, 0, 90, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 5. 0, 4, 0, 0, 6, 0, 0, 0, 4. 0, 0, 7. Não é, zero. Não é do jeito que eu pensei, será? Junho de 2013. Imagem de um rapaz. Botão círculo. Voltar. Junho é 6. Junho de 2013. Junho de 2013. Junho de 2013. Empregado do mês do met. Abril de 2013. Abril, imagem, janeiro, de fevereiro, março, abril. 4. Botão. Mês 4, né? Julho de 2013. E 7. Imagem de um cão. Botão círculo. Julho de 2013. Imagem de um cão. E agora? Empregado do mesmo. Será que tem mais alguma coisa aqui pra não saber?
Mano, mas não faz sentido. Tinha que ser isso aqui, não? Zero, zero. Não, pera aí. Deixa eu ver se tem. Fala, Kristen. Deixei no cofre uma parada da boa pra você. A combinação é o dia que o meu bebezão foi o empregado do mês. Vê se não vende essa merda nem dá pra ninguém. É pras suas costas. Melhoras aí, mina. A combinação é o dia que o meu bebezão foi empregado. Que bebezão? Ah, tem a foto do cachorro aqui, ó. É julho, então? O cachorro eu acho que é em julho, né? Zero, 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 sete. Botão X, zero, zero, 11. Do, tre, quatro, quinze, dezenove, 21, 20. Quinto, 13. Eureka! O cara é um mito. Qual é? Você tem 40. Suplementos, fabricação, kit médico, melhorias. Sobrevivência, velocidade de movimento no modo de escuta, kits médicos mais rápidos. Aprende. Saúde aumenta, velocidade, velocidade de movimento no modo de escuta. Fabricação, kit médico, componentes, melhoria, colecionáveis, artefatos. Não, beleza, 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 entendi. Pressione botão do touchpad para abrir o menu de melhorias. Resolvemos esse puzzle. Eu não tinha visto aquele arquivo, não. E agora que a xilipoca vai piar. Triângulo. Ô louco, velho. Abata furtivamente os instaladores com canivete. Chegue sorrateiramente e pressione botão triângulo para agarrá-los. Controle esquerdo para ponto de leve para se mover em silêncio. Mano, eles estão. Nossa, bem mais esperto. Ah, um hit eu morro. Um hit eu morro. Faz sentido. Pressione botão L1 para ele. Ah, mas eu não entendi, ué. Abaça furtivamente os instaladores com canivete. Chegue sorrateiramente e pressione botão triângulo para agarrá-los. Controle esquerdo para a frente. Empurre de leve para se mover em silêncio. Controle esquerdo para a frente. Empurre de leve para se mover em silêncio. Nossa, velho, isso aqui é chato pra caramba, hein? O cara encosta arremesse. Em você, acabou. Botão R2. Tijolo. 1. Abata furtivamente os instaladores. Não. Rifle de ferrolho. Munição de rifle. Pistola semiautomática. Munição de pistola. 6. Carregado. 9. De reserva. Que pencha. Chegue sorrateiramente e pressione. Botão. Instaladores são cegos, mas usam auto. Abata furtivo. Tijolo. 1. Novamente os instaladores com canivete. Chegue sorrateiramente e pressione botão triângulo para agarrá-los. Controle esquerdo para a frente. Empurre de leve para se mover em silêncio. Controle esquerdo para a frente. Empurre de leve para se mover em silêncio. Ai, zicou. Esses seguidos desgraçados me dão um calafrio. E esses bichos é forte pra caramba, né? E depois a gente vaza daqui. Tá falando a minha língua.
Pegar a garrafa é útil. Tomar uma com limão pra matar a solidão e apesar que eu vou. Tem alguma coisa aqui dentro? Ela só consegue um por enquanto. Força, Niju. Não pode ser outro beijo, né? Aqui. Coquetel Molotov. Molotovs incendeiam a área de impacto. Mantenha pressionado. Botão L2. Eu sofro. R2. Para arremessar em arco. Fabricação. Molotov. Kit médico. Mano, que mulher chata, velho. Kits médicos mais rápidos. É possível aprender. Saúde aumentada. Kits velocidade. Kit saúde aumentada. Bloqueada. Saúde velocidade de persistir. Nossa, essa mulher receita é chata. Desbloqueada. Molotov. Pressione. Botão do Molotov. Para visualizar. Molotov. Mas o que, que é essas pílulas que eu não tô fazendo ideia? Com certeza tem mais inimigos. Inxalá. Treinando o meu furtivo. Quantos que tem, hein? Um, dois, três, quatro. Putz, aí fica. Semi-automática. Munição é porque tem muita coisa, velho. É incrível. É esquiva, é muita coisa. Boa! Caraca, velho, é muita coisa. Sobrou algum? Ah, não sei. Não. A gente é foda. A gente é foda. Isso é normal. Não se mexe. Tá, olha só. Você me arremessa para aquele buraco no telhado. Tá. Que estranho. Tá, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui antes. Cheio? Pistola rifle de pistola, rifle de ferrolho. Munição de rifle. 3. Carregado. 6. De reserva. Fabricação. Kit médico. Fabricável. A receita. Molotov. Fabricar. Saúde aumentada. Kits médicos mais velocidade de movimento no modo é de melhor fabricação. É engraçado, ela fala no Molotov. Kit médico. Fabricável. A receita é você tem. Molotov. Componente. Cara, que coisa chata. Pistola semiautomática. Munição de pistola.
1, carregado. 0, de reserva. 1, carregado. 0, de reserva. Ok. Parece que quando eu tenho itens, aparece que eu posso ali. Olha o cabo. Que... Nem toda hora funciona o furtivo, né? Ai, que calor. Boa bala. Pegou a bala? Tijolo. Tá, né? Agora eu... Este quebra-cabeça pode não ser acessível para todos os jogadores. Você pode habilitar a opção pular quebra-cabeça em opções. Acessibilidade. Não, mas... Como assim esse quebra-cabeça pode não estar disponível para todos? Não faz sentido. Se quebra-cabeça. Subiu. Mas e ali? Ali não abre não, será? Nem se mexe. Vamos lá. Mantenha pressionado. Botão L1 para subir nas cordas mais rápido. Nossa senhora, se cair daí é um absurdo. Perigo. É mesmo? Ó, ela caiu em cima do carro, certinho. Tá forte. Falta muito pro posto. É logo depois da próxima cidade. Tô na sua cola. Será que tem alguma ou mais coisas aqui? O cavalo não vai mais rápido. Legal, perdemos ela. Agora ficou bom, né? Porque agora eu perdi ela. O cavalo não anda.
Posso sair do trabalho? Não. Foi daqui que eu vim, não foi? Porra, a mina sumiu do nada. Trancada. Tá, já tô ligado que deve ter um outro lado pra me passar, né? A não ser que eu possa. Quebre os vidros com tijolos. Ah, faz sentido. Um kit médio. Molotov. Garrafa. Molotov. E ataques corpo a corpo. Deixa eu ver se tem alguma outra coisa aqui. Molotov. Acho mó sinistro o robô falando isso. Molotov. Será que funciona aqui também? Aí eu perdi, né? Aí eu rodei, né? Molotov. Caçando, ver se tem alguma coisa. Tem isso aqui, né? Alguém deixou o lugar trancado. Tem uma coisa lá atrás. Acho que é uma cama. Tem alguém morando aí? Tá vendo outra entrada? Bom, pelo jeito só tem mais um tijolinho aí. Pô, vamos lá. Molotov. O que tá rolando aqui? Todas essas coisas eletrônicas só podem ser do Jim. Tem certeza? Tenho. Ninguém mais ia mexer com essa merda. Mas por que ele esconde isso de mim? Ah. Que é isso? Colar de vagalume? Ou não? Eu já tenho certeza que essa casa é do Eldin. Ah. Eldin. Botão triângulo. Virar. Ah. Botão L2. Ah, vagalume. Girar. Lerda. Não fazia ideia. É. Se meteram numas paradas sinistras. Tipo o quê? Ele disse que explodiu um posto de controle na quarentena de Dan. Matou 3 soldados. E 2 civis. Cacete. Ele também me contou que torturou um general da Fedra. Contou. Mas sei lá, não acredito que eu tenha falado isso. Ele é capaz de coisa pior. Novo registro no diário. Botão do tom. Dina perguntou se eu ia no baile e aí ela pegou no meu braço. Aff. Eu sou muito iludida. Deixa de ser trouxa. Ela é assim com todo mundo. Não fode a sua amizade com ela. Não fode a sua amizade com ela. Não fode a sua amizade com ela. Hoje a noite foi louca. Eu estou com medo. Animada. Ansiosa.
Preciso dormir para ver se passa. O Eugene mantinha contato com outros vagalumes. Ele ficou sabendo de mim e do Joel. Não. Não fode a amizade. Carta colecionável. Lauren Foucault, CE Spark. Pressione. Botão do touchpad para visualizar. Fabricação. Kit médico. Fabricável. A receita exige saúde aumentada. Suplementos insucolecionáveis. Pingente de vagalume do Eugene. Colecionáveis. Cartas colecionáveis. Você tem 58 peças de arma. Lauren Foucault, CE. Lauren Foucault, CE Spark. Figurinha? Ela gosta de colecionar figurinha? Todo mundo tem um PlayStation 3, né, velho? Incrível. Todo mundo tem PlayStationzinho. Passar o tempo. Botão L2. Zoom. Controle esquerdo. Girar. Botão círculo. Guardar. Como é que gira? Volta para casa, por favor. Os vagalumes querem salvar o mundo. Uma vacina para salvar a humanidade. Talvez um dia a gente veja as fantasias deles darem frutos. Mas, enquanto isso, eu preciso colocar a nossa. Ela vive me perguntando quando é que você vai voltar. Não dá mais pra mentir pra ela. Eu sinto a sua falta, mas não sei se dá pra aguentar muito mais. Volta para casa. Por favor. A gente te ama. Claire. Claire. Ah, que gracinha. Ixi. Ah, legal esse negócio, hein? Pistola semiautomática. Melhorias disponíveis. Cadência de tiro. Instabilidade. Pose. Capacidade. Pistola de curto. Cadência de tiro. Fabricável. Substitua a mola do cão. Estabilidade. Pose. Capacidade. Fabricose. Fabricável. Estabilidade. Fabricável. Cadência de tiro. Fabricável. Substitua a mola do cão para aumentar a. Não sei pistola se eu quero melhorar. Rifle de ferrolho. Melhorias disponíveis. Estabilidade. Fabricável. Capacidade. Mira de 6x. Peças de arma. Dano. Mira de capacidade. Fabricável. Acrescente um carregador, aumentando a velocidade de recarga e a quantidade de projéteis. Mais 3 de capacidade. Só na gambiarra. Mais útil o rifle, porque ele é mais forte. Pode ser que eu precise mais do rifle. Rifle de ferrolho. Rifle de ferrolho. Melhorias fabricáveis. Rifle de longo alto. Estabilidade. Capacidade. Melhorado. Mira de 6. Dano. Mira. Capacidade. Melhorado. Estabilidade. Rifle de ferrolho. Na pistola Eita. Semiautomática. Não tem melhorias fabricáveis. Cadência de esta coisa. Capacidade. Pistola semi.
Ok. Bora. Não, né, a gente vai. E aí? E aí, como é que a gente faz isso? Pistola, rifle de ferrolho, munição de rifle, 6, carregado, 3, pistola semiautomática, munição de pistola, 2, carregado, 0, Será de que eu posso reserva. fazer alguma coisa para descer lá embaixo? Uau, que isso? Ih, maluco. É agora que as duas vai ficar doidona, né? Ixi, essa parte. Bom, pode fechar os olhos quem tiver na live. Esse é o The Last of Us Parte 2. Caraca, velho, que doido. Ah, o cigarro, ele fez cigarro. Botão L2. Zoom. Controle esquerdo. Girar. Botão círculo. Devolver. Botão L2. Zoom. Controle esquerdo. Girar. Botão círculo. Agora sim. Nunca jogou ele não, né? Ainda você não jogou ele ainda não. Vamos descobrir. Ah, é? Vamos fumar? Fumar. Tá fraquinho, hein, Ellie? Tá fraquinho, hein? É, eu acho que tem mais gente fraca nesse negócio aí. Mano, o que que esse povo tá falando no grupo lá, velho? É bem cheiroso. E os caras vai cheirar mesmo? Olha lá. Bom, a gente vai ficar preso aqui, né? Pior que vamos. Lê, olha o bicho pegando. Posso fazer uma pergunta?
Acho que sim. Indo de ônibus. Sendo que é tipo bem bosta. E 10 é... Mudou a minha vida. Uau! Qual nota você dá pra nosso beijo de ontem à noite? E... A gente ainda tá nesse assunto. Você disse que foi mal. Eu disse isso? Que pergunta é essa? É uma pergunta que você tem alta que eu acho. Sei lá. Um 6? Não, mas um 6 é redondo. Tá bom, até de lá, mas eu já te conto. Tá beleza, um 6? É, o quê? Sério, eu quero saber que nota você tá. Acho melhor não. Você é foda, viu? Olha quem fala. Você me deu vontade de voltar pro meio da nossa. Ninguém já falou aqui, sabe? Acho melhor vocês não esquecerem. É. Nota 6. Bom. Tá opções. Bom. Instrutor de salvar jogo. Novos dados. Crie um novo salvamento manual a partir do salvamento automático atual. Salvamento automático. Novos dados. Crie um salvo. Seu arquivo atual de dados salvos automaticamente está sempre a salvamento. Novos. Salvar jogo. Só pra garantir. Opções. Modo instrutor. Salvar jogo. Novos dados. Crie salvar jogo. Bom, então é isso aí. Sair para o menu principal. Depois eu continuo. Valeu aí quem ficou comigo até agora. Pressione qualquer botão. A gente continua na próxima. Valeu. Fui.